Quem tá chegando agora na live, vou conversar com o Daniel Garnett, que é um baita MC do freestyle, da lírica. E vamos falar um pouco sobre rap, sobre letra, como fazer letra e tal. Esse lance do futebol tava me deixando muito frustrado, porque todo mundo só me conhecia como youtuber que faz rima de futebol, me colocaram nessa prateleira de youtuber, isso aí tava me incomodando. E aí eu decidi sair do Desimpedidos e tentar só minha carreira musical e abdiquei dos likes de seguidores, mas fui seguir meu sonho, né? Eu vi que, pô, eu não quero ser o Thiago Leifert, nem o Fred, o que eu queria era ser o Mano Brown, é ser o Gabriel Pensador, é ser o Black Alien, é ser o Renan Kelly. Então, eu tô indo pro caminho errado, volto. Aí eu acho que o que deu o passo, assim, que a galera viu, não, ele faz rap mesmo, foi quando eu participei do Rapbox. Aí eu lancei um som. Aí, pô, não, o som dele é bom. Aí me chamaram pra Cypher. Aí eu comecei a participar de umas Cyphers aqui, ali, ao lado daqueles rappers que já estavam conhecidos na cena. Comecei a me destacar também nas Cyphers. Aí acho que a partir dali a galera começou a me ver também como artista. Aí eu comecei a fazer shows finalmente, assim, pequenos, com poucas pessoas, mas eu cantava minha música, eu via gente cantando de volta. Aí eu ficava arrepiado, emocionado, falava, é isso. Tomei a decisão certa e agora é isso que eu quero. Só que o futebol nunca me largou, porque é tão grande a visibilidade de futebol que de lá para cá eu fiz tanto trabalho de futebol, mas tudo bem que me deu dinheiro para ver na minha música. Pô, legal, é interessante o seu caminho, porque uma coisa é quando você faz várias coisas e nada te traz um feedback se tá certo ou não. Uma coisa é você fazer. Uma coisa é ter um feedback muito positivo e reconhecer que mesmo sendo positivo, não é aquilo que você quer, né? E, por exemplo, o fato, por exemplo, de você ter tido uma educação nos Estados Unidos, né? Você volta com todo o suporte e também a pressão para seguir um caminho que você iniciou de abdicar, né? De ficar próximo, de falar a sua língua, de ficar próximo da sua família e tal. E foi daí que vem o Brasa veio. Da gringa, foi o apelido Brasa. Não, veio de lá, porque morando lá, a primeira coisa que me definia era Fábio brasileiro, né? Eu não era Fábio, filho de sei lá o quê, Fábio que jogava bola, Fábio que fazia rima, Fábio que mora não sei lá o quê. A primeira coisa era The Brazilian, The Brazilian. E aí eu comecei a absorver essa identidade, o que é ser brasileiro? Porque a gente, quando mora aqui no Brasil, a gente não é patriota, vim falando mal do Brasil, então a gente não para pra pensar o que é ser brasileiro, o que é ser latino-americano. Além do futebol e do samba, que eu gosto de fazer, o que mais? Eu acho que esse estudo e essa construção da minha identidade, de como as pessoas me olhavam e como eu passei a olhar para dentro a partir disso, começou a se traduzir nas minhas letras. Eu acho que esse orgulho e essa vergonha de ser brasileiro começaram a sair muito das minhas letras. Eu morando fora era a experiência que eu estava tendo ali. Então eu acho que quando eu escolhi Brasa e coloquei dois Zs, porque eu fui pesquisar no Google ver se já não tinha muito. Aí eu achei tanta churrascaria e pizzaria com esse nome, que aí eu falei, vou colocar dois Zs aqui para diferenciar, senão vão me procurar aí e vão achar pizzarias e churrascarias. Pode crer, interessante. E você falou, né, que você abdicou dos likes que você tinha no Desimpedidos para meio quase recomeçar, né, de um certo ponto, né? O seu trabalho. E aí eu queria, pensando nisso aqui, isso coincide com um verso aqui que eu salvei, seu, que eu queria que você comentasse, que é o seguinte: foda-se quem te segue. Você faz poesia, você faz pose. Seguidores não querem dizer nada, irmão. Hitler tinha milhões, Jesus só tinha 12. Essa música Esse aí, ela é um papo comigo mesmo, né? Eu não tô apontando o dedo na cara e tô falando pra outra pessoa. Aí, você, isso aqui. Eu tô falando pra mim mesmo. Porque foi um momento que eu tava muito frustrado também
comigo, com a minha vida. E aí eu comecei a olhar para mim, me questionar. Então, essa música eu tô me questionando, né? Sim. Quando faz o mic check, tá atrás de like check, enquanto chega na sua casa, mais um Nike pack. Sabe? Ah, tô pouco me importando, tô pouco me lixando, vejo vários não importado que tão pouco se importando. Rap bem na foto, para você é uma selfie. Se preocupa tanto com hype que não escuta quando o gueto grita help. Então eu tô falando para mim mesmo coisas. E aí, será que, pô, você entrou no rap porque se acreditava na luta? Mas agora, anos depois, quase 10 anos depois, fazendo isso, você ainda. Qual é o sentido de fazer o que você faz? Pode Porque a crer. gente, querendo ou não, a gente fica preso a seguidor. A gente fica olhando e fala: pô, meu, tenho pouco view. Olha, aquele MC lá falando merda, tá cheio de view. A gente fica frustrado. Então, tudo isso é uma resposta para mim mesmo: ó, Brasa, para. Você tá indo no caminho errado, tá pensando errado, isso não tá fazendo bem pra sua mente. Volta, tenta ressignificar esse sentido. Por que que você fazia rap? É por isso. Pô, você não quer fazer poesia igual seu avô fazia? É pela poesia, não fazendo pose no internet para ganhar like. Então é uma música meio que resgatando o sentido do rap na minha vida, falando comigo mesmo, e querendo ou não, acaba sendo também uma crítica para a cena do rap no atual momento, mas na real era uma crítica para mim. E acho que é isso. Hoje Pô, eu tenho legal. mais maturidade para não me frustrar com essas coisas de view, de like. Mas é foda, porque querendo ou não, é o que mede o nosso trabalho, né, velho? É o Também. que mede o nosso trabalho. Você sabe que eu vim muito assim. Hoje eu sou bastante focado nessa coisa de troca de ideia, de ensinar, porque é um lugar que eu quase não compito com ninguém. E que eu posso trocar uma ideia igual eu tô trocando com você, e eu vejo comentários da visão que as pessoas que me conhecem têm de você e vice-versa. Esses dias vi um moleque falar comigo: nossa, cara, eu nem curti o Rafael depois da troca de ideias do seu partido, passei a curtir ele, e ele tem muito mais seguidor do que eu. E isso me ajuda a aumentar, alimentar a qualidade, eu enxergar a qualidade no que eu faço e acabo não me apegando tanto a isso, ou ficando, que nem você diz, mas policiar mais isso, porque não tem, é um vírus que te pega, cara. Não, não adianta. Você lança uma parada, não Com chega no que certeza. você quer. Com certeza, mas a gente tem que medir pelo impacto, né, que tem nas pessoas. E tem música minha que tem muito menos view, mas se eu leio os comentários, eu vejo o impacto, eu falo, puxa, essa música deu bom. E tem outra que tem mais view, mas que eu não gosto mais tanto, depois já não quero ouvir mais, nem mais cantar. E o que você faz quando eu vi você fazendo esse lance de ensinar técnica e trazer o rap ali pro plano literário? Era algo que eu sempre quis fazer, mas nunca parei. Falei, pô, eu tenho vontade de ensinar português através da poesia do rap. Aí quando eu vi você fazendo, eu falei, putz, que da hora lá, alguém tá fazendo isso. Então são coisas fundamentais na cena que sementes estão sendo plantadas e você, pô, fazendo isso com maestria. Depois que te vi fazendo, falei, não, o Garnet sabe falar disso aí, ele tá deitando e enrolando. Ó, várias coisas que ele fala eu nem teria pensado. Deixa para quem entende aí. Mas da hora demais esse trampo seu, pô. Oh, obrigado, mano. Tem que fazer Você uma falou que apostila um dia disso aí. Fala aí. cara, eu vou fazer um dia aí uma apostila ou um PDF. Eu tenho um capítulo de livro, um livro, né? Eu Boa. fiquei 2 anos dando aula no município de São Paulo de rap. Pelo projeto da USP, virou um capítulo de 40 páginas ensinando a fazer rap. E era mais com foco em histórico do rap, resgatar a negritude. Era uma escola de periferia, então 80% da escola era negro, filho de nordestino. Só que eu trabalhava com a técnica também, né? Então, porque até então se trabalhava muito na escola com os textos, mas era meio que como se fosse assim: ah, são textos bíblicos do Racionais que nós vamos estudar para gostar da nossa história. E daí eu comecei a trazer a ideia: não, vamos fazer os textos também, vamos saber o que é multissilábica e o que é diáspora e o que é tudo isso ao mesmo tempo. E foi bem Exatamente, muito foda. foda. Você falou que você queria, né, que você estava entrando num ramo meio entretenimento, mas você queria aparecer
Racionais, Gabriel, Inquérito. E, cara, eu imagino que já tenha muitos, mas que tipos de comparativos fazem com você e o Gabriel? No começo da carreira, a gente era o que mais falava. Você parece o Gabriel, é o Gabriel, o Gabriel. Pra mim foi um elogio aí, porque a princípio muita gente me comparava com o youtuber. Aí eu ficava frustrado: oh, você tem que fazer uma batalha com o Taos. Aí eu falei: ixi, caraca, não é o que. Mas quando alguém começou a me comparar com o Gabriel, queria ver o Brasa no improviso com o Emicida. Queria... Pô, o Brasa não fez com o Gabriel. Eu falei: legal, estão me entendendo. Tá ligado? Pode Então crer. foi uma honra, porque são pessoas que eu me inspirei, né? Querendo ou Sim. não. Acho que o Gabriel é o que mais falam, né? E que comparam. Pô, pode crer. Eu acho um comparativo que faz sentido no pela a jeito como você, a habilidade como você lida com as palavras, mas mais do que as palavras, acho que com a narrativa e palavra ao mesmo tempo. E eu vi muito isso, assim, tipo, eu sou muito fã do Gabriel, tô tentando trazer ele para cá, né, para essa troca de ideia. E teve, quando eu comecei a gravar meu disco, eu comecei a ver, tipo assim, quem foram os primeiros a fazer algo diferente do que tinha na época. Então eu vi Racionais, assim, a questão de falar o que o negro da periferia queria falar e não tava, ninguém tava falando. O Emicida, quando ele traz um rap muito raiz e ao mesmo tempo empreendedorismo, uma parada que não tava acontecendo há muito tempo. E comecei a ver, eu falei, meu, eu não vejo ninguém parecido com o que o Gabriel trouxe, e eu achava que não era pelo não respeito, e sim pela complexidade do que ele fazia parecer simples. Eu falei, mano, o Gabriel faz algo muito complexo, parece simples quando você vê ele fazendo, mas você vai reproduzir. Não é fácil. E eu vi isso em você, e principalmente na música que você grava com o Arnaldo Antunes. É João ou Ei João, ou outro João, nome? ei Como que João, da hora. A narrativa daquele som é muito massa, e ele traz a parada da parada da. A parada da. Uma coisa que o Gabriel usa muito, são uma sequência de. A música inteira se resume em uma metáfora, que é o que ele fez em Brazuca, que é o que ele Putz, essa fez em música Jesus não. Cachimbo das Garças, né? Que é o que tem muito na Bíblia, que a pessoa, eu esqueci o nome disso, que ela fala através de um termo, Uma uma história que alegoria, vai resumir uma alegoria. Isso, muito obrigado. Ó, você já pode uma fazer um curso comigo. analogia. Uma alegoria. Então, a alegoria do João é sensacional, e assim, e como eu disse, você lembra ele, mas você está num contexto anos 2010 para frente. Então, tipo assim, mistura multissilábica que a gente está acostumado hoje, as técnicas de hoje, mas porém com alegoria que não se fazem mais. E eu vi outras narrativas sua. Você tem essa preocupação de misturar, ter sentido, ter técnica e ter criatividade no formato e amarrar tudo isso? Cara, quando eu vou escrever, eu penso muito na temática da letra, sabe? Porque eu fico pensando, se for para fazer uma letra só jogando punchlines ao Léo, mas sem tema, isso aí a gente faz num freestyle, num cypher, muitas vezes. Mas se eu vou escrever uma letra, ela tem que ter um tema poderoso, uma temática que embrulha aquelas punchlines, para não ser só punchline jogada ao Léo, senão fica mais do mesmo. Então eu sou apegado, antes de escrever, eu fico pensando muito na temática. Às vezes o que me guia nessa temática são as palavras, como amei as palavras, os desafios de rima que eu fazia. O que me guiaram ali foram os jogos de palavra que me guiaram. Às vezes são ideias, às vezes são sentimentos que eu quero passar, mas nessa do Ei João foi uma ideia específica que eu quis personificar num João, né? Um cara comum. E aí, dentro disso, você usa todo o seu recurso técnico para transformar aquela ideia em punchlines, enfim, em metáforas, em tudo isso que a gente está falando. Mas eu acho que
as punchlines, as multissilábicas têm que ser recursos para a gente explicar uma ideia e um sentimento. Se aquilo foge disso, é meio que uma pirotecnia, um malabarismo de técnica. E aí fica uma letra de rap para rapper, né? Fica cansativo. E eu também já fiz isso várias vezes, mas hoje em dia eu procuro achar esse meio do caminho, aonde eu consigo usar técnica, mas também não perca na ideia, sabe? Eu vejo muito MC muito bom, muito técnico, mas que às vezes se perde na técnica. Ele quer fazer tanta técnica que a ideia se perdeu em algum momento da letra, tá ligado? Sim, metaforicamente falando e usando o seu esporte, que é futebol. É como o jogo de futebol e o futebol freestyle, né, mano? Exatamente, O cara exatamente. faz embaixadinha, põe aqui, põe ali, mas não tem objetivo, não tem começo, meio e fim, é aquilo. Você se É, impressionou uma mano. vez, ah tá, já entendi. Legal, impressionante, legal, mas tá bom, vamos fazer outra coisa. E o jogo é aquela coisa Exatamente. que, mano, mas e aí, será que vai virar? Não vai? Será que fulano tá cansado? Será que entra uma substituição? Eu sinto, às vezes, Não. sinto. É, eu sinto essa armadilha aí de querer fazer muita técnica o tempo todo e como é importante e gratificante contar alguma coisa no som. Com certeza. E às vezes, até o samba é um exemplo disso, como a simplicidade às vezes ganha o jogo, né? Tipo, às vezes é o gol de canela, ele é mais bonito que o drible da vaca que você deu no meio de campo, sei lá. E essa simplicidade, ela é difícil de você achar ela. Acho que a técnica é um negócio que, se você der consultoria de rima, ensinar, qualquer um é capaz de fazer. Não, isso daqui é uma técnica, ó. Qualquer um pode aprender isso. Agora, achar essa simplicidade é o mais difícil, eu acho, né? Achar esse sentimento. Antes eu achava, inclusive, eu achava que a palavra era a matéria-prima. Aí eu descobri que o sentimento é a matéria-prima. A palavra é só um instrumento para transformá-lo em rima. Então, muitas Caraca. vezes, eu fico pensando, pera, qual é a sensação que eu quero passar aqui? Eu quero que a pessoa sinta como se ela estivesse entrando em campo feliz. Quero que a pessoa sinta o orgasmo de viver a vida. Então, pera, então essa palavra não cabe. Que essa palavra vai trazer algo negativo. Essa, isso. Então, acho que aí você tentando passar o sentimento, às vezes você rima algo tão banal, mas é tão forte. Né? Eu tenho muita rima minha que eu amo e que não tem a técnica, não tem técnica. Tipo, a música que eu fiz para minha mãe é uma música tão banal, é uma música de aluno de primeiro colegial pode escrever para a mãe um texto assim, sabe? É banal, mas o sentimento ali, acho que muitas pessoas se identificam, porque é o sentimento que queria falar. Então a rima não precisa de ser muito técnica, senão vai racionalizar demais, né? E vai tirar do coração. E acho que a maneira de persuasão mais poderosa é a emoção. Eu sou um cara muito racional também, mas com o tempo eu tô às vezes descendo minha rima da cabeça pro coração. Eu Pode até crer. falo, minha mente me fez filósofo, meu coração me fez poeta. Então, balancear a filosofia e a poesia, o sentimento, é fundamental também. Caramba, cara, sensacional. E bom, quando você fala isso, os moleques vê, caramba, mano, eu vou seguir esse papo aqui do Brasa, e eles mal sacam que você tá falando como você disse naquela outra letra sua. Você também tá falando isso para você mesmo, e você Com mesmo tá certeza. colocando isso como no norte, né, ou sul, para você seguir e chegar. Com certeza. E quem, antes de eu abrir, eu vou começar a fazer umas perguntas para você que o pessoal tá fazendo aqui, Certo. só para fechar o assunto. Quem para você no Brasil são os mestres em tirar a parada daqui e colocar, transformar no rap, falar tipo, mano, é isso. No coração, nossa, o Racionais é o Racionais é intocável, né? Porque o Racionais faz exatamente a técnica deles era até naquela época nem tinha técnica, mas o poder de tocar o coração em cada frase, que o caminho da felicidade ainda existe, é uma trilha estreita em meio à selva triste. Para tudo na vida tem uma frase do Racionais, velho.
Toda É situação que verdade. eu passo na vida, eu tô triste, eu tô feliz, eu tô na depressão. Pô, agora eu entendo que o Brau falou, sozinho eu sou agora, meu inimigo íntimo. Assim, tem muita verdade ali, muito sentimento. E as pessoas não querem que você seja foda, as pessoas querem que você seja sincero. O artista, elas vão gostar de você se você for sincero, verdadeiro, não se você for foda. Quanto mais foda você querer parecer ser, menos as pessoas vão gostar, ainda mais no Brasil. Ninguém gosta de demonstração de, eu sou mais foda. É foda, então você vai ver. Tem que ser verdadeiro. Quando você é verdadeiro, você se conecta, a pessoa cria empatia, se conecta. E o Racionais, para mim, é o mestre nisso, mano. Para tudo na vida tem uma frase do Racionais, né? É realmente uma bíblia. Recorre a eles que você vai achar uma frase, um versículo que vai traduzir um sentimento. Sim, real, real. É cheio de versículos mesmo. Para tudo na vida tem uma frase do Racionais. Os raps do Né? Kamal tem muitas colagens, muitos scratch do Racionais. Sou muito fã. É porque ele resume, às vezes, em uma frase o que você quis dizer no seu rap inteiro. Eu tenho um monte de rap que eu fiz o rap, aí de repente eu termino. Nossa, é que nem aquela frase do Racionais. Bum. Aí eu falei, caralho, eu precisei de 5 minutos pra falar isso. É, pode crer. O rap, ele exige essa habilidade meio do Twitter, né, cara? De você resumir, falar o máximo de coisas no mínimo de linhas, né, cara? E tá aí outra coisa que eu aprendi que é importante na escrita: a jogar fora. Pô, Eu acho jogar que fora. isso é tão importante quanto criar, é você tirar. Tem um parceiro maestro meu que me ensinou a frase que ele fala: escreva com vinho, revise com café. Então, mano, uma coisa. Assim, na hora que você for escrever, não fica preso se a frase é ruim, se não é, não sei. Escreve, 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 escreve. Escreve o quanto vier na sua mente. Amanhã essa frase, se achou ruim hoje, pode ser boa, ou amanhã você pode melhorar ela, mas vai escrevendo o que você sentiu, o que você vomitou ali na página. Escreve, escreve, escreve tudo, mano. Tudo que vier ali. Depois vem o trabalho com o café, né? Quando você escreve embriagado, não que eu beba, mas uma metáfora de você ter que estar na loucura, embriagado de inspiração nessa hora e jogar tudo para fora. Aí depois você tem que cortar e tentar sintetizar. Por exemplo, tem três, quatro rimas que eu estou falando a mesma coisa. Eu vejo, pô, essas três, quatro rimas eu estou falando a mesma coisa. Para que eu vou deixar as três, quatro? Deixa uma, qual que está melhor? Essa? Nossa, mas você vai jogar fora essas. Vou, já não pego mais amor por linha. Joga, use em outra música, qualquer hora. Mas aqui nessa música eu já resolvi o papo com essa frase. Então pronto. Então você pode ter certeza que para cada linha, para cada 10 rimas minha, eu joguei umas 40 fora. E isso é um Da bagulho hora. que. Por isso que a galera fala: o Brasa não desperdiça nenhuma rima. Como é que você faz? Mano, eu escrevo, escrevo tudo, depois eu pego só as melhores e o resto eu joguei fora. E essas que eu joguei fora, eu vejo em muito rap de muita gente, a galera deixa. Um amigo meu falou pra mim: ô, eu vejo muita gente que escreve bem igual você, mas parece que eles se perdem num assunto uma hora. Eu falei, mano, porque eles esqueceram de jogar fora, ó. A música tem 5 minutos e ela foi te cansando. Porque aqui o cara foi falando a mesma coisa, a mesma coisa. Aí, pronto, você perdeu a atenção, te cansou. Então, Sim. mano, uma coisa que eu aprendi, eu era assim, quando eu começava a escrever, eu queria ser o Racionais, fazer letra de 10 minutos. A galera tinha sono quando eu cantava minhas músicas. Com o tempo, eu aprendi a magia de jogar as coisas fora. E isso, mano, é um negócio que ajuda na hora de compor, velho. Você saber, mas com o tempo você vai tendo discernimento. O que você pode jogar fora, o que não pode. Até pergunta para um amigo, porque às vezes você se perdeu escrevendo, e às vezes você quer jogar fora uma puta frase boa, e o cara fala: não, mano, você é louco, essa você não pode jogar fora, essa é a melhor, é mesmo, é. Então, beleza, então vou jogar as outras. Até esse poema que eu lancei agora sobre o coronavírus tem 4 minutos. Ele tinha Sim. seis a primeira vez que eu recitei. Aí eu falei: nossa, seis é muita coisa. Tem que jogar fora. Aí ficou quatro. Eu ainda mandei pro parceiro meu e falou: vê o que você acha, mas acho que dá para cortar, dá para deixar 3 minutos ainda. Aí meu parceiro ouviu e falou: mano,
Não joga nada fora, por favor. É sério, não, prendeu minha atenção, é isso, beleza. Então de 6 virou 4, eu queria diminuir mais, mas se ele achou que resolveu, tá bom, vamos postar 4, então. Pô, mano, da hora, cara. Inclusive, o último vídeo do meu Insta chama Escreva Sem Dó e Edite Sem Piedade, que tem tudo a ver com o que você Caraca, falou. que conexão, Edite sem piedade, é isso. É isso. Quem falou essa frase pra mim foi o Maresh. Ele falou: Não, escreva sem dó e edite sem piedade. E daí Foda, eu falei: mesmo, é foda. editar Ó, é eu subi uma importante. pergunta. Oi? Editar é importante, né? Tá, é importante. Eu salvei uma pergunta aqui do Alexander e o Robozinho falando aqui. O que vocês acham da relação rap, sucesso e ostentação? Eu acho que o rap sucesso é muito bom, né? Que o rap de antigamente não tinha esse alcance, não tinha esse sucesso. Então é muito bom se hoje a gente pode viver de rap. Então que bom que o rap hoje chegou nesse nível de dar voz a muitas pessoas que antes não tinham, e não só dar voz, mas também dar poder econômico, porque na nossa sociedade, com certeza, o poder econômico abre portas. E é também um tipo de progresso. O meu medo com a ostentação, e aí é a minha crítica, e eu acho até delicado eu fazer essa crítica, porque muita gente fala, é fácil para você fazer essa crítica, você teve tudo na vida. E pode ser que sim, a crítica parte do meu ponto de vista de privilegiado. Mas eu sempre vi o rap como algo que questionou o sistema, foi contra o sistema. E a ostentação é justamente o que o sistema quer. É prender você nessa ilusão de que você venceu na vida se você tem aquele tênis, se você tem aquela corrente. E isso não é o progresso. O progresso é o tanto de conhecimento que você tem, a escola de qualidade, acesso à escola, hospital de qualidade, você tem. Você é rico em generosidade, em compaixão, em conhecimento, em. Sei lá, então o sucesso medido pelos bens de consumo é o sucesso que a sociedade quer que você acredite. Aí, acreditando nisso, você trabalha, consome a economia e essa máquina roda. E aí, inconscientemente ou diretamente, você influencia milhares de pessoas que estão te escutando a pensar igual. Então, essas pessoas falam, quero ser igual ele, mas para ser igual ele, eu preciso ter aquela corrente, eu preciso ter aquele tênis, né? E aí, milhares de pessoas vão estar frustradas, porque quem chega no topo da cadeia do consumo, infelizmente, são poucas pessoas. O resto não vai alcançar aquilo. E a sociedade é assim. E então, aqueles 90% que não alcançarem vão ficar frustrados, vão fazer o quê para ter aquele tênis? Vão achar que não venceram na vida? Então, minha crítica com o rap ostentação é isso. O rap sempre foi sempre foi a crítica do sistema e a ostentação, a gente acaba entrando em tudo que o sistema quer, na alienação do jovem da periferia, sabe? Então eu entendo MCs que vieram de baixo e que hoje falam, venci na vida e quero a corrente de ouro, quero o Porsche. Eu entendo da onde vem aquilo, mas eu discordo. Mas respeito. Respeito porque entendo da onde vem, mas eu acho meio nocivo essa mensagem de ostentação no rap. O que que você acha? Eu concordo também sobre os danos do pensamento em relação à ostentação, né? E eu acho que o dilema simplicidade e ostentação é confundido com pobreza e riqueza, né? Então, eu também entendo rappers pobres, rappers negros, quando tem o poder, fala, porra, agora eu vou vomitar tudo que eu sempre quis falar e tudo que não me deixaram falar, não me deixaram ter. E é justamente isso que também alimenta a máquina que fala na sua música, João. E tem um vídeo muito louco de um rapper lá do Vale, um cara negro, bem negro, de cavanhaque do Vale, esqueci o nome desse cara, um mano foda, que anda com o Neto e tal.
ele O Nego grava um vídeo Max, dando mano. uma ideia, o Nego Marques, e ele falou, mano, vocês têm que parar. Você chegou a ver esse vídeo? Não. Ele falou para os caras, mano, vocês têm que parar de ficar dando essas ideias de ostentação para molecada, que molecada não sabe de onde vem, já quer ir Tá roubar e tal. demais, né? Vocês têm que ensinar. Mano, ele falou assim, ó, não, vocês não têm que não querer ser rico, tem que querer ser rico, mas tem que ensinar como é que trabalha, como é que, de onde vem o dinheiro, como multiplica e não mostrar o resultado assim como se viesse do nada. Eu falei, caraca, mano, é isso que eu penso, tá ligado? Pode Tipo, crer. alimentar a cultura como eu faço com esse projeto, assim como eu tenho a intenção de ganhar milhões se eu puder com esse projeto, mas não para eu comprar um carrão, também não quer dizer que eu não vá comprar, mas eu posso fazer um estúdio para a molecada Com gravar, certeza. Não, o Emicida é um investir. exemplo desse dinheiro, né, que ele ganhou e reusou no empreendedorismo, empoderando outros negros, outro, né, conseguindo trabalho e espaço para o rap com esse dinheiro, que é Sim. fundamental. Sim. Mas a ostentação e o. Todo rap agora tá um pouco cansativo. Todo rap trap que escuta é a minha Lamborghini, o meu Porsche, as minas quer sentar. Então isso aí tá poluindo um pouco, velho, a cabeça da molecada, porque eu vejo muitas dessas molecadas que glorificam a arma, a fazer apologia à putaria e ao consumo, e não sabem quem é um Renan Inquérito, um Gog. Eu falo, não, então. A referência tá rasa da molecada, sabe? Muitas vezes. Muita gente com talento, muita gente com acesso à técnica que a gente não tinha na época, à informação, mas se perdendo um pouco no, nas ideias, eu acho. Pode crer, eu concordo. Ó, só fazendo um parêntese nada a ver, se a bateria acabar, eu vou entrar na live com esse aqui pra gente fazer as considerações finais, usar a bateria Tá bom. como termômetro de que chegou a hora de finalizar. Mas daí eu vou acionar esse aqui pra você fazer as considerações finais, só pra te avisar e avisar a galera aí que tá online aí. Beleza? Certo. Ó, outra pergunta aqui da galera interessante. Seguinte, Carlos Gastronomia. Brasa, fui aluno da sua mãe no AMB. Cara, como você não virou confeiteiro e foi pro ramo da música? Ele pergunta. Então, foi justamente que minha mãe cozinha tão bem que aí eu não precisava cozinhar. Sou ruim na cozinha, sou fraco, só que ela me transformou num viciado em doce, mano. Cê é louco, eu como chocolate pra caralho todo dia, ainda mais nessa quarentena, mano. Preciso maneirar. Comendo Pode demais, crer. mano. Pô, da hora, mano. Você até fala que na música mãe lá do cheiro de bolo, de comida caseira, É, o né? bolo caseiro, chefe de cozinha preferida. É. Pô, da hora. E você falou referências aí como GOG, né? Eu gosto muito de aliteração, né? Aí tem. E você falou do inquérito também, por exemplo, o inquérito tem Mr. M. E tem o Você Consegue Cada Coisa, né? Tem o MC Ralph também com a Menestrel MC, só palavra com M. Tem uma do Projota também, certo? Que Foco, ele pega. forte fé com F, acho, né? Isso, exatamente. E, assim, para mim, a campeã ainda é a do GOG, né? Brasil com Ah, T, né? essa Não foi. tem. Muito foda, não que as outras não sejam, mas o Brasil com P, ele tem essa coisa que a gente tava falando do quê? Ele gasta na técnica, mas a história é mais profunda que a técnica. Então, você tá ouvindo e você leva um tempo para sacar o que ele tá fazendo, porque você tá tão vidrado na história que você não repara que ali tem uma sequência de técnica foda. E ela é a mais porque ela é o pai dessas músicas. Ele foi o primeiro, então tem sempre a questão revolucionária. Como o Sim. Planet Hemp falando de maconha era muito revolucionário. 20 anos depois, os caras, maconha, maconha. Tá bom, o Planet Hemp já fez isso, vamos mudar, trocar o disco. Tipo assim, entendeu? Então, acho que o pai da coisa, o inventor do bagulho, sempre tem o primeiro lugar na prateleira. Sim, pode crer. Pô, da hora. Quando você faz um desafio, né? Você tem o desafio da velocidade, você tem o desafio
que você começa contando uma história e ela fica ao contrário, né? E você tem o desafio também que você pega o abecedário inteiro praticamente e faz a literatura. Sim. Tem o do palíndromo também, que foi difícil, hein? Sempre foi o mais difícil. Fábio, fala para mim. Fala, o processo criativo desses desafios, né? Do palíndromo. Palíndromo, para quem não sabe, se eu não estou enganado, é quando a palavra ao contrário vira outra palavra. Não é a mesma coisa. Por exemplo, arara. Se lê da esquerda para a direita e vice-versa, é a mesma coisa, arara. Ah, E pode dá para crer. escrever frases palíndromos também. Então, tem frases que são a mesma coisa, indo e Pode crer. voltando. Caiaque. No desodorante, caiaque. Você inverte o caiaque também. Hã? Ah. Tipo o desodorante caiaque, o perfume que tem. Lê o contrário, é caiaque também. É, isso. São Ah. palíndromo. E como foi criar um rap de palíndromos? Cara, isso aí, rachei minha cabeça, meus neurônios fritando, queimando. Em 5 dias eu terminei, mas as pessoas, nossa, só 5 dias, mas eu só fiz isso durante 5 dias. Se eu não terminasse no quinto dia, eu ia ter um AVC. Eu já tava lendo tudo ao contrário, eu tava, meu, preciso terminar logo isso, que eu tô enlouquecendo. Era meio que uma obsessão que Pode tava me crer. matando. Geral, nesses períodos, quando você vai criar uma coisa muito específica, né? Porque criar um rap só de palíndromos é muito específico. Você entra num processo meio de obsessão? É muito, pressão demais. É como um quebra-cabeça. Enquanto você não colocar a última peça, você não descansa, cara. Esse do palíndromo eu tava assim, que eu não dormia direito, eu dormia com o computador do lado, acordava, não comia, eu comia com o computador, e aquilo tava fritando minha cabeça, mas era uma obsessão de terminar a rima, né, velho? Mas é muito louco, e quando você ama o que você faz, essa obsessão você nem vê, né? Quando você vê, passou 4 dias que você só fez rima. Então eu acho que uma das coisas para quem quer fazer rima, o rap é isso. Você tem que amar o que você faz a ponto de a vontade de se preparar ser maior do que a vontade de ficar famoso, sabe? A vontade de ser bom naquilo que você faz é maior do que a de ganhar o view depois. É porque aquele momento, enquanto eu tô escrevendo, enquanto eu tô rimando, aquele momento bastou. O resto, sabe? O resto é consequência. Naquele momento me pôs no agora de um jeito. Tipo, já não tô preocupado com o passado nem com o futuro. Ali eu tô tão no agora, tão imerso no que eu tô fazendo, que já bastou, entendeu? Então acho que se a rima te traz isso, aquilo que te faz sonhar, mas te deixa sem dormir, que nem eu digo no chamado, então vai pra cima. Comigo é isso, quando eu escrevo, eu entro nesse transe. Pô, mas a gente não percebe, mas quem percebe são as namoradas, mães, amigos, né? Exatamente. Exatamente. Minha mãe falava: filho, você está ficando louco, guarda esse computador, come direito. E aí eu, mãe, vê se tá bom. Aí eu recitei para minha mãe, ela não entendi nada. Eu falei: não acredito, tô há 3 dias fazendo isso e não dá para entender. Pode crer, mano. Massa. O Mago da Rima aqui, ele mandou aqui: socorro-me, subi no ônibus em Marrocos, né? Se É você lembrar. uma frase inteira em palíndromo. Na hora. O Minotauro falou aqui: você é uma lenda do rap, Brasa. Ele mandou Oh, que aqui. honra, mano. É nóis. Pô, é massa, mano. Satisfação trocar ideia com essa lenda viva, Fábio Que Brasa, isso? que Que tem nada, aí. tô aprendendo. Tô E isso que é aprendendo. louco. Eu me impressiono, cara. Você é um cara que me põe impressão, porque eu vejo artista de rap que faz raps por semana, assim. Aí eu escuto, eu falo, bom, não é esse o rap que eu faria por semana, então tô suave em fazer pouco rap, como eu sempre faço. Mas aí você chegou, cara, fazendo muito disco, gravando muito single, muito clipe, com muita qualidade musical e Da técnica aí, tipo, acho isso louvável, tá ligado?
Acho isso louvável, não é fácil fazer o que você faz, assim. Eu tenho o seu trabalho como uma referência, tá ligado? Da hora. Sempre uso ele em aulas e você sabe, você vê lá, né? Sou muito É fã do nóis. seu trabalho e tô bastante satisfeito aqui, bastante feliz aqui, realizado de fazer essa troca de ideia aqui com você. Da hora, uma honra. Inclusive esses raps mais técnicos, esses desafios de rima, eu quis até separar eles das músicas, sabe? Eu fiz com. Eram quadros, desafio de rima. Para mostrar que ali é mais um jeito de eu deflagrar uma técnica do que uma música em si, porque a música também requer ritmo e melodia, e isso aí, quando você foca muito na técnica, às vezes você abdica. Então, eu falei: não, isso aqui são desafios de rima, mas coisas que são didáticas, que não vai tocar na pista, mas às vezes você vai usar, sei lá, numa aula. Ou, então, assim como ouvir Brasil com P abriu a porta da minha mente para milhares de novas possibilidades, quando eu tento fazer essas coisas, é isso. Também tentar abrir possibilidades para quem me vê, desafios novos de rima nessas questões, né, que é diferente da composição. A composição, a gente, de uma música, a gente fica um parceiro. Maestro meu também falou isso aqui. É o tripé. É a letra, é a melodia e é o ritmo. No caso do rap, o ritmo é a batida e o flow. E você tem que unir esse tripé. É uma letra, uma música muito foda, normalmente é bom nos três: melodia, ritmo e letra. O rap sempre foi mais ritmo e poesia, né? Menos melodia. Mas agora. Tá cada vez mais a melodia também entrando no rap, né? Tá cada Acho vez que é mais, bom né? pensar também. Pode crer. Tanto nos instrumentos quanto no vocal, né? É, com certeza. Inclusive, você às vezes se arrisca a fazer uma parada mais melódica no meio da rima, né? Então, é uma coisa que eu fui tomando coragem com o tempo, porque eu toco o cavaquinho. Então, o fato de eu tocar o um instrumento de harmonia desde moleque me faz ter uma mínima noção de como cantar. Eu não sou um cantor, mas pelo menos eu não saio do tom, porque eu bato ali um Fá maior, eu sei que ali eu tô no Fá maior, eu tenho que seguir para tal lado. Então, assim, essa mínima noção musical que tocar um cavaquinho me deu. Foi me encorajando, porque eu canto nas rodas de samba e fui querendo cantar mais no rap aos poucos. Outra coisa que me encorajou é porque no rap poucas pessoas cantam bem mesmo. Eu falei, ah, mano, não Sim. precisa ser um exímio cantor. O próprio Chico Buarque não era o exímio cantor. Acho que se eu seguir no tom e passar a mensagem, eu posso explorar mais melodias. Mas quando eu vejo que são melodias mais. Complexas, daí eu falo, não, aqui eu preciso de um profissional do bagulho. Então eu vou atrás de alguém para resolver aquele refrão do jeito que eu não resolveria, não vai ficar mais bonito. Então saber a hora de sair também, não, aqui acho que outra pessoa ficaria melhor cantando. Acho que aí é não ter a vaidade também, né? Sim, pode crer. Eu também uso essa referência, tipo, ah, pô, se o Chico Buarque, que não era um grande cantor, mas é um grande escritor, se propôs a fazer, tem algumas coisas que dá pra gente se propor a fazer, e não tem problema. E também assim a gente dá uma minimizada nessa parada de perfeccionista, né? Com De certeza. sempre querer fazer as coisas perfeitas, o que de uma certa forma distancia. Também acho que a gente do público, acho que quando você, do mesmo jeito que você falou de jogar a música fora, quando você joga lá no mundo também, tipo, ah, não é bem o que eu queria, mas eu vou jogar no mundo, acho que você abre a sua mente para criar coisas novas e também se abre a oportunidade do público ver que você tem a sua construção e você não chegou desse jeito, você foi se moldando ao longo do tempo, eu acho isso bem massa. As pessoas querem verdade, né? Como eu falei. Então, ainda mais no Brasil, a gente às vezes quer fazer um clipe
Foda, e não vai pra frente, aí pega o celular e filma recitando um bagulho, o bagulho estoura. E, os próprios funkeiros, tem vários funk que parece que o cara gravou dentro do banheiro no WhatsApp, mas ali tem uma verdade que faz o negócio ir pra frente. Então, hoje em dia, a gente tá nessa era onde essa verdade muitas vezes ganha o jogo, não precisa enfeitar muito, não. Pode crer. É, eu penso bastante nisso aí. É a elaboração de resgatar a simplicidade, né? É, com Pô, certeza. da hora. E que eu ia fazer uma pergunta sobre a questão de como você gasta uma habilidade no desafio, mas já acabou respondendo. Eu entendi assim que é como se fosse meio que um ensaio, um treino aberto. Você faz um treino ali de habilidades e expõe pra É, galera também. Pode crer. exatamente. Massa. Mas na hora de compor a letra, muita gente fala, da onde vem sua inspiração? E aí eu falo, mano, a gente nunca sabe da onde a inspiração vai vir, então a gente tem que estar aberto a ela. Em que sentido? Vivendo experiências novas, conhecendo pessoas novas, lugares novos, escutando músicas novas, lendo livros com ideias novas. Aí, às vezes, numa troca de ideias, a faísca da inspiração vem. Às vezes, numa linha de um livro, ela vem. Às vezes, num acorde de uma música, ela vem. E quando ela vem, ela traz aquela bagagem de tudo que você viveu, que achou que nunca ia usar, vem. Então, era uma música que já estava pronta dentro de você, mas estava só esperando esse gatilho para pum, pum, pum. Pra vir, então acho que. E eu tenho até uma frase que eu falo: todo dia a inspiração me brinda. E a melhor rima que eu já fiz é aquela que eu não fiz ainda. Ah, bem sacado, hein? Bem bolado, É sempre a gostei. próxima, eu tô sempre atrás da próxima rima. A próxima música vai ser a melhor que eu já fiz. Então, onde é que ela tá? Onde é que ela mora? Aquela fome de abrir um livro e ouvir uma música e conhecer uma pessoa que vai me ajudar a achar essa rima. Oh, mano, da hora, é uma eterna busca, né? É. Uma eterna busca. E para encerrar com chave de ouro, vou pedir para você deixar, considerando que o rap é uma eterna busca, você sempre quer buscar a melhor rima, o melhor texto, absorver as influências, independente do hype, do like, do Nike, a gente sempre quer buscar o melhor, buscar aquele estado de consciência que você se conecta para escrever. Que dica você daria? É, tem uma par de molecada, acho que deve estar mandando, piscando para eu mandar mostrar as coisas para você, e sei que não vai dar conta de mostrar tudo. Que dica você dá para quem está começando, né? Você sabe por quantas fases a gente passa, por quantos altos e baixos a gente passa, e o hype passa, para quem quer continuar isso e o tempo passar e continuar, pô, eu sou isso que eu sou. É isso que eu quero, independente da fase, independente do ouvinte. É, eu sou isso. Que dica você dá para quem trilha essa jornada que não tem fim? Tá começando. Pô, da hora. Boa pergunta. Primeiro, só dar um salve aí no MC Charles, da hora que eu vi aqui, campeão nacional, moleque brabo, que tá vendo Monstro. nós. E eu acho que essa dica que eu dou é, primeiro, você tem que amar muito o que você faz, mano. Porque a única certeza que você vai ter quando você escolhe viver de uma jornada é que você vai tropeçar muito, você vai errar muito. Mas você vai continuar seguindo em frente. E ela vai valer a pena. Porque a cada instante que você estiver fazendo aquilo que você ama, você vai saber no fundo do seu coração que aquilo valeu a pena. É o orgasmo da alma. Eu digo que é o cansaço do corpo, a fadiga do corpo, mas o cansaço da alma. Olheiras delata os sonhadores. Então, primeiro, amar muito o que você faz, porque amando o que você faz, você tem curiosidade de aprender, você aguenta as derrotas quando elas vierem, né? Porque quem tem um porquê pode aguentar qualquer como. E eu até falo, um brinde para minhas derrotas, graças a elas que eu enchi o meu bloco de notas. Então, eu acho que você tem que botar a arte, a poesia acima dos views, acima da sua vaidade, porque o dia que
você tiver menos view, ou o dia que alguém não te reconhecer mais na rua, fazer o que você faz vai te bastar, porque você ama o que você faz. E eu vi até o Quincy Jones falando num documentário que falou: como é que você lida com o seu ego, o artista, o teu ego grande? Aí ele falou: com certeza, o artista tem que ter uma confiança muito grande e saber que é bom naquilo que você faz. Acho que essa vaidade do artista é necessária. Mas eu fico tanto tempo fazendo música e pensando na música que eu não tenho tempo de pensar no meu ego. Pensar em mim. Sensacional, cara. Então é isso. Eu acho que é isso, é buscar ser o melhor no que você faz sempre, né? Eu até falo num som que eu vou lançar ainda. Vai, Brasa, segue em frente sem olhar para trás. Afinal, você quer ser famoso ou melhor no que você faz? Tô falando, será que vale a pena lutar pelos ideais? Aí segue em frente. Cada dia eu quero ser melhor naquilo que eu faço. Eu não quero ser o mais famoso, eu não quero ter o mais view. Cada dia eu quero ser o melhor naquilo que eu faço. Porque eu sendo melhor naquilo que eu faço, eu vou estar feliz comigo mesmo. A chance de eu impactar mais pessoas vai ser maior. A chance dessa música e da minha arte ser menos passageira é maior. E eu sempre tento significar isso pensando no meu vô. Pô, meu vô vivia de poesia. Vivia não, né? Ele fazia poesia, mas nunca ganhou dinheiro com isso. O esforço que ele tinha, a falta de vaidade que meu avô tinha, ninguém sabia que ele era poeta, só quando ele morreu e saiu no jornal. Pô, o seu Ronaldo era poeta. Então eu vejo meu avô como um exemplo de um cara que era a poesia em pessoa, sabe? E não se contentar com a mediocridade, acho que é o último conselho. Porque a gente vê muita coisa ruim, fala, eu consigo fazer melhor, mas não se inspire no ruim, mano. Se inspire nos caras que é melhor. Ande com as pessoas que são melhor que você. Porque aí a sua barra vai estar tão alta. Então, quando eu penso no meu avô, no meu tio-avô, eu falo, mano, olha o que os caras faziam. Eu nunca vou chegar perto deles. Mas se eu conseguir um décimo do que eles fizeram pela poesia, eu já estou feliz. Então, acho que eu estou sempre buscando evoluir, ler livro, aprender, estudar. Essa fome nunca pode morrer. A gente não pode contentar com a mediocridade. Eu acho que eu vejo muitas pessoas rimando por rimar, falando coisas que falam, mano, o cara não pensou para falar isso. Não, você tem que querer mais, velho, do que isso, sabe? Para a poesia sair boa. Você tem que pensar na arte. Pela arte, pensar em ser o melhor no que você faz e amar muito o que você faz. O resto vai vindo. E nessa jornada, eu até falei, pô, a música talvez não tenha me dado tudo que eu quis ainda, mas ela me deu o poder de sonhar. E tem algo mais poderoso do que ter algo pelo que sonhar. E o tanto de memórias que eu colecionei e momentos que eu vivi por causa da música, portas que ela me abriu, quanto o rap me fez evoluir, a conexão que o rap fez eu ter com pessoas e lugares que eu nunca teria, o acesso a essas ideias, a essas pessoas, a esses lugares. Mano, isso não tem view que pague, não tem dinheiro que pague. Então, um dia essa molecada que está batalhando hoje. Pode até estar famosa amanhã, mas eles vão olhar para trás e falar: Nossa, aquele momento nas batalhas foi o momento mais feliz da minha vida. Quando eu não tinha o hype, quando não tinha nada, mas que mágico que foi aquilo que o rap trouxe para mim, que o freestyle trouxe, essa troca, nessa energia. Acho que é isso, mano. É igual o filme do Big, né? Que ele fala bem que o Paca me falou, que a melhor parte é o começo. Pior que é, é Da quando hora, você cara. tem o sonho, quando você tem o sonho, depois que ele se materializa, é outra parada. É outra parada, bota fé. Mano, satisfação. Eu vou depois, eu vou te mandar um áudio no WhatsApp. Eu sempre faço uma última pergunta nos bastidores e o pessoal Fechou. se inscreve ali no perfil, na bio do perfil. Ali eu mando uma resenha pro artista e pra galera que se inscreve lá, o que eu aprendi de novo nessa ideia aí, o que me chamou a atenção.
e responda essa última questão aqui que eu vou perguntar para você em off do Pedro Tunes. De quanto tempo você demora para escrever uma música, poema, e a gente se fala lá. Fechou. É nóis. Eu só terminando respondendo uma última pergunta que eu achei muito boa, ó. Se já se arrependeu de alguma rima que você fez? Várias. Várias. Nossa, Inclusive no Desimpedido, fiz rimas homofóbicas nas batalhas de rap, já fiz rima machista. Mas o importante é que a gente evolui, né, cara? E o rap, ele nos dá essa chance, porque o rap a gente. Tá sempre sendo confrontado com ideias diferentes. É um ambiente democrático na roda de rap. Você convive com pessoas diferentes, você aprende ideias diferentes, e com o tempo eu vou me desconstruindo, mas é inevitável. Se você escreve uma rima hoje, daqui um ano, grande chance de você olhar e falar: nah, já não penso mais assim, porque a gente vai mudando. Acontece, sim. acontece. Pode crer. Você já até você falou sobre isso publicamente, né? Já falei sobre isso. Até uma maneira de as pessoas não terem medo de se arrepender, não. Vai acontecer. É inevitável. Mas o bom é que Inevitável. você, depois que acontecer também, você evolui muito. Você, eu vi que você viu, essa pergunta aí é ótima. Tem mais alguma aí que você viu que eu não vi que você gostaria de responder da galera? Essa aí, não, acho que essa aí eu achei boa, porque no processo de escrever, não é que quando você vai lançar a música ela vai estar perfeitinha, é aquilo perfeito. Não é, é uma troca. Metade da música é o que você pensa que ela é, e a outra metade é o que o público vai pensar. Então é uma construção de identidade que você só vai saber quando você lançar as coisas. Até a minha construção de identidade de poeta, porque eu falo, não, poeta é meu avô, eu faço umas rimas, não é poesia. E de repente comecei a lançar os negócios, brasa, lança mais poesia. Quando eu vi, essa troca do público me transformou em poeta. Então, e essa troca do público apontou meus erros também. Tá falando merda? Não, tô nada. Pô, tô mesmo, pode crer, tô, verdade. Então, tipo, essa troca, essa identidade que o artista constrói, ou até a identidade da música, é uma mão né, de duas vias. Então, para vocês entenderem isso, a música não vai sair perfeita. Muitas vezes vai lançar, pode se arrepender, mas faz parte do processo de evolução. Pô, eu errei naquela música, agora eu posso acertar mais nessa. Quanto mais você erra, maior a chance de você acertar na próxima. Eu digo que com o meu tempo de caminhada e o tanto de música que eu já lancei, eu já sei o caminho de como errar menos. Eu ainda não sei como acertar, porque ninguém sabe como acertar. A música não é 2 mais 2, é 4. Mas eu sei como eu posso errar menos. E ainda assim erro pra caramba. Pode crer, e até o que a gente está conversando aqui pode se virar contra nós, né? Com certeza, sempre. Ó, eu tô vendo que você está animado, eu tô animado, não quero roubar seu tempo, mas me surgiu uma pergunta que eu escrevi para a gente falar no começo e acabei esquecendo. Posso fazer? Lógico, lógico. Cara, eu não sei, acho que muita gente não sabe. Qual é o que é a poesia concreta? Porque o seu avô é um poeta da poesia concreta, certo? Poeta. O que é a poesia concreta em relação à poesia em geral? Cara, a poesia concreta é muito difícil de explicar, mas ela é uma poesia muito visual, e ela é uma poesia que rompeu com a forma. Então, a grande revolução da poesia concreta é que ela rompeu com a forma. Não tinha uma forma de soneto, de rima, ela rompeu com a rima. As formas da poesia concreta são totalmente disruptivas, visuais. É uma maneira. Inclusive, eu descobri o que é palíndromo por causa de uma poesia concreta do Augusto, que chama Rever. Então, muitas coisas que eu. Paronomásias, eu descobri em poesias concretas, que eles pegam a palavra além da palavra e tentam transformar. Parece, muitas das poesias concretas parecem um design gráfico, Ah, mas antes saquei. de existir o conceito de design, isso são meu avô fazia poesia sem palavras. No fim da vida ele só estava fazendo poesia sem palavra. Eu falei: vô, por que você não põe palavra? Eu abdiquei das palavras, pois já não confio mais nelas. Então ele chegou num nível de sintetização da ideia
Que, por exemplo, tem uma poesia do meu avô, Catapérolas. E aí são fotinhos desenhadas de uma mulher com pontinhos pretos, que são as pérolas no braço aqui, e, né, as joias. E de repente esses pontinhos pretos vão aumentando, aumentando em três desenhos. Aí no fim ela tá cheia de pontinho preto, como se fosse uma doença da vaidade. Pronto. Não tem soneto, não tem nada, não tem palavra. É muito louco. A poesia concreta é muito disruptiva, assim. Ela Nossa, abriu bacana. uma porta. Eu não faço, nem me arrisco, mas a poesia concreta, apesar de não ter rima muitas vezes, ela me abriu muitas possibilidades de pensar na palavra e na poesia para além da rima. Porque eu vou pensar numa palavra, eu não vou pensar só na rima. Quais outros milhares de significados que a palavra tem? Com o que ela faz a literação ou paronomásia? Quantos sentidos a palavra tem? Como que eu posso usar ela em diferentes contextos, formas? A poesia concreta me trouxe esse olhar, sabe? Entendi. Agora estou enxergando aqui a referência, então, dos seus desafios, por exemplo. Exatamente, é isso. Os desafios têm um pé na poesia concreta. Poxa, interessantíssimo. Quando a gente estava marcando esse bate-papo, eu lembro que a gente falou, pô, isso aqui era pra gente fazer pessoalmente, né? Faz tempo que a gente tá trocando ideia, mas, pô, demorou, vamos fazer. De repente a gente marca quando isso aí passar. A gente se tromba e faz um consultor de rima falando sobre essas referências da poesia concreta. Da hora, posso até trazer uns poemas aí que eu tenho aqui do meu vô. Aí a Putz, gente debate. animal, cara, animal. Não podia terminar melhor, Da cara. hora, temos que marcar ao vivo Temos para a que marcar o próxima. vídeo. Demorou, vamos marcar então. Pô, mano, satisfação. Eu tenho você, Marcelo Gugu, várias pessoas que eu conversei aqui, até agora, todos eu tenho uma coisa em comum, que são pessoas que eu, sem conhecer, parecia que eu conhecia, tá ligado? Assim, tipo, quem, Pode tipo, da crer. primeira vez que eu trombei e a última aqui foi, não teve muita novidade, assim, uma coisa, nossa, parece que eu conheço a pessoa. E tô feliz mesmo, cara, de trocar essa ideia aí com você, mano. Da hora, satisfação minha. Eu sou seu fã. Eu já via você rimando. Sempre te achei avançado demais. Fico feliz aí com esse bate-papo. E também tive essa sensação. Quando eu te trombar ao vivo, já vamos ser amigos de miliano já, porque a conexão já é a mais. A mais participação aí, se cuida, álcool em gel, e é nóis. É nóis. Valeu, rapaziada. Valeu, Valeu, abraço. Daniel. Tamo junto. Abraço. Abraço. É isso aí, rapaziada. Esse foi o bate-papo com o Fábio Braza. Eu vou aqui pegar a pergunta aqui do nosso mano aqui, que perguntou. Quanto tempo ele leva para compor, e depois eu vou compartilhar lá na resenha, que eu disponibilizo por e-mail na inscrição do meu, aí da minha bio. Na minha bio tem um link que o pessoal cadastra lá o e-mail, o WhatsApp, e lá eu mando as resenhas de várias trocas de ideias que eu faço aqui, né? Infelizmente aqui eu não pude fazer todas as perguntas, mas eu tô dando uma olhada aqui. Eu vou anotar algumas aqui e vou tirar alguns prints para fazer mais uma pergunta para ele depois e compartilhar com geral. Beleza, rapaziada? É isso aí. Agradeço, né? Domingo tem mais um Conversos Conversos, certo? O convidado eu falo em breve. Fiquem ligados aí
nos stories. Fiquem ligado aí nas postagens comuns aí, me fugiu o nome, que vocês vão saber o próximo convidado. Tamo junto. É nóis.